que nós protocolamos na noite de ontem as razões do recurso da deputada Flor de Lis, que há como tópico fundamental destas razões a possível ocorrência de misoginia nesse processo. Porque isso, porque o elemento que faz com que a deputada Maria do Rosário, nas suas considerações, diga que esse fato é grave e que ele é lamentável, porque dizer que a deputada Flor de Lis frequentava swings, frequentava casas para a prática de sexo com seu marido, ou que tinha práticas de sexo dessa ou daquela forma, como foi feito nesse processo, é criar uma cortina de fumaça, um elemento para que ela não possa se defender daquilo que é o fato. Devolvi a palavra ao deputado Carlos Jordi. Obrigado, senhora presidente. A fala do advogado, ela, embora seja feita de forma para agregar com a defesa da deputada, não condiz com a realidade. Porque qualquer fato que fora trazido por testemunhas ao inquérito e que possam estar atacando sua reputação de certa forma, como essa questão que foi trazida de casos de swing, olha, isso é totalmente indiferente ao processo, é totalmente indiferente para o que nós estamos julgando aqui, é totalmente indiferente sobre o código de conduta da Câmara dos Deputados. O que nós estamos tratando aqui é a respeito de uma acusação de assassinato. E não há nenhuma misoginia por trás disso. Por isso, quero respeitosamente discordar do advogado. Isso é uma forma de estar distorcendo para criar, aí sim, uma cortina de fumaça sobre esse processo. E vejam só a incoerência de tudo que nós estamos vivendo aqui. De um lado, nós temos uma deputada que é acusada de assassinato, que a opinião pública pede que a Câmara possa estar agindo em conformidade com a lei e com a probidade e julgando-a para que perca seu mandato. E de outro lado, nós temos também um deputado, Daniel Silveira, que foi preso e permanece preso até hoje por um crime de opinião e que foi julgado por esta casa. Infelizmente, seu julgamento começou no plenário quando deputados se acovardaram diante do Supremo e outros, obviamente, de uma forma revanchista, o retalharam por discordarem da sua posição ideológica e estando totalmente amparado pelas prerrogativas parlamentares dispostas no artigo 53 caput e no parágrafo 2º, a imunidade material e a imunidade formal. E foi julgado por esse Conselho de Ética de forma errada, equivocada, e até hoje permanece preso. Quero só trazer esses aspectos aqui para que possamos refletir no papel da Câmara dos Deputados, no papel do Conselho de Ética, da Comissão de Constituição e Justiça, e façamos aqui um julgamento de acordo com o que a opinião pública pede e de acordo com as nossas consciências. Obrigado.